Brasil de amor eterno seja símbolo, o lar para o que ostentas estrelado. Eu convido o general Mourão, nosso presidente em exercício, para proferir a nossa palestra. Ministro Voimarini, ministro Félix, general Arruda, comandante militar do Leste, general Tomás, chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército. General Tomás e eu fomos colegas de curso. Somos alunos do curso de mestre de salto e do estágio básico de salto livre, viu, general Rui? Não vou contar aqui que o João Tomás, cada vez que ele era o último a saltar no mestre de salto, ele tinha que tomar Dramin, pô. Existe o grupo dos ex-integrantes do alto comando do Exército aqui à frente, naquilo que eu costumo chamar da longa linhagem verde-oliva. Os senhores nos passaram o bastão. E eu passei o bastão para esses dois oficiais. Os dois eram cadetes na Academia Militar das Agulhas Negras, quando eu era tenente instrutor. Os nossos presidentes de clube, os meus companheiros de turma e de geração aqui presentes, outros oficiais generais mais antigos, meu amigo Franco, meu companheiro de aditância militar na Venezuela. Franco é culpado da eleição do Chávez, apoiou o Chávez. Eu venho aqui nessa tarde para falar para uma plateia que eu sei que é uma plateia de convertidos. Eu não vim aqui para conquistar corações e mentes. Viu, Alexandre? Melhorou teu voleibol? Tu continua só no tênis, né? Tá bem. Eu vim aqui para prestar contas daquilo que o governo do presidente Bolsonaro vem procurando fazer para superar aquilo que a gente vem enfrentando e que as senhoras e os senhores, como pessoas extremamente esclarecidas, conhecedoras da situação que nós vivemos, não é, sabem que são os nossos desafios e que são os desafios da nação. Essa transparência eu já passei aqui em outra vez para o clube. E eu acho que todas as senhoras e senhores aqui, nós principalmente que já vivemos um bom tempo nesse mundo, sabemos que os mares já foram muito mais tranquilos. Viu, almirante? Eles hoje são mares padrão Strait de Drake. Não é? Muita onda, não é? Muita confusão, e a gente tem que saber se posicionar e saber navegar muito bem. Se falarmos em termos de marinharia, temos que colocar as velas sempre em boas posições. Nós aprendemos isso com os portugueses. Isso o nosso governo sempre teve consciência do que nós teríamos que enfrentar e como que nós teríamos que ultrapassar isso. E aí eu quero me referir a um tripé que é importantíssimo para um governo dentro de um país como o Brasil, aliás, em qualquer lugar onde o regime democrático funcione. A gente tem que ter clareza. Clareza para que todo mundo entenda o que tem que ser feito e como tem que ser feito, independente do sacrifício que a população tenha que suportar durante determinado período, para que no futuro as coisas funcionem de forma melhor. Temos que ter determinação. Determinação é uma palavra que nós, militares, conhecemos muito bem, é um valor que sempre praticamos, para superar os obstáculos. E paciência. Temos que ter muita paciência para negociar e superar tudo aquilo que tem que ser negociado e superado. Enfrentamos, desde o primeiro momento, um duplo desafio. O primeiro, resgatar a gestão econômica. Ninguém tem dúvida disso. E nos adaptarmos a essa nova realidade global, a realidade do mundo multipolar,
E agora, depois, mais adiante, eu vou fazer um pouco um passeio pela geopolítica mundial, pela história mundial. Me perdoem aqueles que têm mais conhecimento, mas é simplesmente algumas referências que eu considero importantes. E, principalmente, nos colocamos à tarefa de retirar o peso da ineficiência do Estado das costas de quem trabalha, investe e produz. O Estado brasileiro inchou de tal forma, uma conta pequena, né? 600 mil funcionários hoje, 300 mil são do Ministério da Educação, 100 mil contratados entre 2007 e 2013. É uma carga que toda a nação vai levar daqui para frente, até que esse pessoal vá embora. 100 mil no Ministério da Educação. Por que isso? É o aparelhamento e a ideologização. No dia 1 de janeiro, no seu discurso inaugural, o presidente colocou a nossa missão. E isso nós sabemos muito bem como militares. Restaurar e reerguer nossa pátria, libertando-a definitivamente do jugo da corrupção, da criminalidade, da irresponsabilidade econômica e da submissão ideológica. Então, são os nossos vetores. Visão: fazer do Brasil a maior, mais vibrante, mais próspera democracia liberal do Hemisfério Sul. Nosso destino manifesto. Que gerações que estão colocadas nesse clube vieram buscando ao longo dos últimos 100 anos. Temos que lutar por isso. Aí está o nosso mundo de hoje. A grande potência do Norte, Estados Unidos da América, a velha Europa, com suas contradições internas, a Rússia, que todos achavam que com a queda do Muro de Berlim e a dissolução da União Soviética passaria a ser um zero à esquerda no concerto das nações, e não é. A China, o motor da economia mundial. A Índia, com sua enorme população e uma capacidade tecnológica tremenda. O continente africano, com suas contradições. E nós, aqui na América do Sul. O que é que nós vemos nesse mundo? Vamos voltar ali no século XVII, quando se começa a entender alguma coisa de ordem internacional após o fim do Império Romano. E naquele século XVII termina a Guerra dos 30 Anos, 1648, e vem a Paz de Vestfália, e aí o mundo centrado aqui na Europa, e qual é a busca de uma ordem? É uma ordem onde haja equilíbrio de poder. E, como sempre, o equilíbrio de poder dentro da Europa, ali entre a França e que eram os Estados Alemães, o Sacro Império Germânico. Essa ordem, ela dura em torno de 150 anos, né? Algumas guerras ocorridas, guerras que tiveram reflexos no nosso Brasil e foram até responsáveis pela expansão do nosso território além da linha de Tordesilhas. Eu lembro ainda que em 1500, quando espanhóis e portugueses se lançaram ao oceano, a maior potência do mundo estava aqui, era a China. Nos últimos 20 séculos, apenas em 2 séculos e meio, a China não foi a maior potência mundial. Só que ela estava quietinha. Por volta ali do século XV, o almirante Zhe, chinês, saiu com uma esquadra poderosa, andou pela Índia, pela África Oriental, dizem que chegou até aqui. Voltou para a China, aí mandaram queimar os navios. E a China se isolou no mundo. Era conhecida como o império onde está tudo sob o sol. Eles se consideravam os únicos. E assim permaneceram durante muito tempo. Também destaco que aquele ciclo das grandes navegações e que terminou
por chegar ao Brasil, foi um ciclo do empreendedorismo e da inovação, que tanto se fala hoje. Inovação por quê? Inovação porque os portugueses usaram os melhores inventos da época, a bússola, a pólvora, a caravela, senhoras e senhores, com suas velas triangulares e quadradas, que lhe permitia navegar contra o vento. Descobriram o nosso país, encontraram a população autóctone que aqui vivia, e como colonizar isso aqui? Usaram a iniciativa privada. Terras foram cedidas para aqueles que tinham capacidade de investir, colonizar e pagar tributos à coroa. Então, inovação e empreendedorismo. Assim nascemos nós aqui no Brasil. Mas voltando à Paz de Vestfália, ela dura até as guerras napoleônicas. A França, Revolução Francesa, Iluminismo, Napoleão e a desordem na Europa até que Napoleão sucumbe perante o gigante russo. E aí sempre lembramos, a Rússia é algo que aflige a Europa. Ela é parte europeia, ela é parte asiática, ela tem interesses que não sucumbem jamais de manter o controle sobre aquilo que considera o seu espaço vital, que é o leste europeu, da busca dos mares quentes, ou seja, ela jamais, né, abre mão daquilo que são os seus interesses nacionais permanentes. E aí entramos no período da ordem estabelecida pelo Congresso de Viena, 1815, grandes estadistas, né, com Talleyrand, e mais uma vez a Europa no equilíbrio de poder. Essa ordem internacional ela é rompida na Primeira Guerra Mundial. A primeira guerra para valer da era industrial. Os países europeus, nitidamente a França e a Alemanha, achavam que em 4 meses a guerra terminaria. Ela durou 4 longos e sangrentos anos, com 25 milhões de mortes. A fina flor da juventude europeia morreu em campos de batalha, de trincheira contra trincheira. O advento da metralhadora, da precisão dos tiros da artilharia. Viu, Tomás? Artilharia é um troço complicado. Não é, Geraldo? Então, fez isso na velha Europa. Uma paz mal feita, que foi o Tratado de Versalhes, leva à Segunda Guerra Mundial, novo conflito, e aí atrai definitivamente os Estados Unidos saindo de seu isolamento e uma nova ordem mundial é estabelecida, baseada no equilíbrio entre duas potências, Estados Unidos e a União Soviética. Essa ordem se quebra, 1989, queda do Muro de Berlim, 1992, dissolução da União Soviética e, consequentemente, se acha que entramos em outro período da nossa história. O mundo capitaneado pelos Estados Unidos. Mas aí vemos a ascensão do gigante chinês levando à confusão que nós estamos vivendo hoje com uma guerra comercial e tecnológica e que aflige ao mundo inteiro. Os países mais desenvolvidos, senhoras e senhores, chegaram ao seu teto, atingiram aquilo que é a estagnação, citada em livros antigos ou nos estudos lá do Adam Smith, aquilo que os economistas modernos também chamam de japanização. O Japão também parou de crescer e isso está ocorrendo com o resto do mundo. E aí nós temos um grande país ao sul do Equador com espaço de manobra para avançar. É a nossa hora, senhoras e senhores. É o nosso momento. Conflitos espalhados pelo mundo. Centro da África, com guerra na Nigéria, no Tchad,
na República Centro-Africana, na Líbia, na Somália, a questão do Iêmen, Arábia Saudita, agora com esse bombardeio ocorrido nas refinarias da Arábia Saudita, que os Houthis aqui do Iêmen dizem que conseguiram bombardear a 800 quilômetros de distância, sabemos que isso não veio daqui, o eterno conflito entre a Índia e o Paquistão, o Oriente Médio conflagrado, questão da Ucrânia, o México na guerra do narcotráfico e nós também na guerra do narcotráfico. Ainda ontem, falei para a imprensa muito claramente, quando vemos a tragédia da morte de uma criança de 8 anos de idade, nós vemos o quê? Nós vemos narco-guerrilhas que enfrentam o Estado brasileiro. E o Estado brasileiro não pode deixar que existam áreas liberadas dentro do nosso país. No entanto, parcela da opinião pública levada à frente por aqueles que têm uma visão atrasada, coloca a polícia sempre com o inimigo e o bandido como um glamouroso defensor da liberdade. É um dos desafios que nós temos que romper. E ameaças que passam por todos esses países. Além do narcotráfico, o crime organizado junto a ele, a possibilidade de um novo crash do sistema financeiro internacional, as catástrofes ambientais e climáticas, o clima mudou, senhoras e senhores. A gente sabe disso. Só não sabemos o quê? Se essa mudança ela veio para ficar ou é uma curva da senoide da nossa passagem no globo terrestre. Como é que está esse mundo? 25 anos atrás, o Francis Fukuyama, quando a União Soviética desapareceu, disse que era o fim da história. Estava tudo resolvido. Os Estados Unidos seriam o grande líder, o grande farol, e todo mundo viveria feliz para sempre. Não foi isso que aconteceu. Período chamado de a grande moderação. Os bancos centrais monitorando e controlando a questão monetária de cada um dos seus países. A criação do euro. O euro é de 2002. A gente pode pensar que o euro tem muito tempo. Não. Ele foi criado em 2002. E em 2004 que surgiu o Parlamento Europeu. E, a partir do ano 2000, a China entra na Organização Mundial do Comércio. Vamos lembrar. A China, ela sempre foi governada por dinastias. Hung, Ming, Hang. Teve um período republicano entre 1912, quando Sun Yat-sen proclama a República na China, que, intermeado com a Segunda Guerra Mundial, invasão japonesa na Manchúria e a revolta comunista do Mao Tse-tung, isso dura até 1949, quando entra outra dinastia no governo da China. Qual é a dinastia? A dinastia do Partido Comunista Chinês, que é a que governa lá. É isso que está acontecendo. Durante 30 anos, Mao Tse-tung, grande salto adiante, revolução cultural, coletivização das propriedades rurais, não há progresso. Morre Mao Tse-tung, assume Deng Xiaoping em 1978, e aí a China inicia uma marcha rumo ao capitalismo de Estado. É o que funciona naquele país. 1,4 bilhão de habitantes. Na China não há Ministério Público, não há Ministério do Meio Ambiente, o cara quer construir uma estrada daqui para Angra dos Reis, ele diz, atenção, a partir de amanhã começa a construção, quem está na frente sai. Ele quer implantar uma hidrelétrica, vai implantar e acabou. É dessa forma que funciona o capitalismo de Estado chinês. E aí ela avança como um grande trator no concerto das nações. Os bancos centrais começam a buscar o crescimento. Hoje, o que está acontecendo? O mundo está crescendo 1%, 1 e pouco.
É que eu falei outro dia para alguns representantes da imprensa, minha gente, vamos olhar para o Brasil, vamos ver que o copo está meio cheio. Vocês só publicam que o copo está meio vazio. O crescimento do mundo está parado. E tome baixar juro. Estamos com juro negativo já. Para que haja liquidez do mercado. E ninguém aplica seu dinheiro, mesmo com juro negativo à frente. Está aguardando aonde vai investir. E aí a China, com esse seu avanço, entra em guerra comercial e tecnológica com os Estados Unidos. E aí surge aquilo que os historiadores chamam do dilema de Tucídides. É óbvio que uma plateia dessa natureza não precisa explicar sobre Tucídides. Tem muita gente em infantaria, né? Não vou fazer isso, né? Pô, né? Nada contra, viu, General Basta? Mas aquela guerra do Peloponeso, Atenas e Esparta se autodestruíram. O que é que vai acontecer dessa peleia China e Estados Unidos? E a briga é tecnológica, o tal do 5G. O 5G ele vai mudar tudo. Ele interfere até na televisão aberta. E nós já temos tecnologia 5G no Brasil. Lá em Santa Rita do Sapucaí, aqui pertinho, no sul de Minas Gerais, nós já temos modem de 5G rural que controla propriedades rurais. E a empresa chinesa, que é considerada a criminosa, a Huawei, trabalha lá, está lá, operando junto com os nossos. E aí surge aquilo que a gente chama hoje da economia do conhecimento. O modo de produção que nós conhecemos, o modo de produção industrial em massa, ele morreu. Aquela repetição manual do cara apertar parafuso. Eu, outro dia, tive a oportunidade de visitar uma montadora aí no interior de São Paulo. É economia do conhecimento. É máquina e o homem dominando a máquina. Quais são os três vetores da economia do conhecimento? É capital, tecnologia e a capacidade de aplicar a tecnologia, ou seja, inovar sempre em cima da máquina. E aí tudo está mudando. As nossas próprias Forças Armadas, Força Aérea, né, Brigadeiro Pérez? Onde antes nós tínhamos um bombardeio na Segunda Guerra Mundial com a tripulação de 10, 12 homens, passamos a ter um com a tripulação de 2 e hoje temos o drone sem tripulação no ar. Mas quantas pessoas em terra são necessárias para manejar um drone de alta capacidade como um predador desses aí? 80, 90 pessoas. Então, há uma migração do trabalho. E isso atinge a nossa juventude. Não atinge a nós, que já passamos dessa fase. Mas a juventude está atingida por isso. Duas crises de endividamento nos últimos 10 anos. A crise do subprime de 2008, quando os títulos imobiliários americanos foram vendidos ao Deus dará, a China é uma grande detentora desses títulos, e o chamado ventre da Europa que faliu, Grécia, a Itália, a própria Espanha. E aí a China se integra para valer o comércio mundial. A chegada de 1,4 bilhões de consumidores e de produtos chineses muito mais baratos, daquilo que é produzido nos outros países, desequilibra a visão econômica das pessoas. E aí essa ascensão e os métodos da China despertaram temor nos Estados Unidos. Os Estados Unidos perdeu a prioridade. A visão prospectiva é que, até 2030, 50% do PIB mundial esteja na mão da China. Imaginem isso, senhoras e senhores. E aí se discute propriedade intelectual, os subsídios e, óbvio, em cima do 5G, a segurança nacional. Diante do risco de uma depressão, os bancos centrais lançaram mão de armas não convencionais, compraram dívida e negativaram os juros. E todo mundo continua parado, esperando o que vai acontecer. A China também, para manter a economia girando, ela se endividou.
E a China, senhoras e senhores, tem que crescer 7% por ano. Se ela não crescer 7% por ano, ela vai ficar presa de instabilidade social, porque não vai ter emprego e renda para aquela população enorme e não vai ter comida. E aí, em casa que falta pão, a gente sabe o que acontece. As últimas décadas viram o declínio do número de pessoas empregadas na agricultura, na indústria, indo se estabelecer em outros países, as indústrias, no nosso próprio caso, indústrias que saíram daqui e foram para o Paraguai. Novos modelos de trabalho baseados em empregos temporários, nós que temos filhos e netos vemos isso. Tecnologia dissolvendo as indústrias, estagnação salarial na classe média, não houve aumento salarial e aumento da desigualdade. E aí, esse é o sentimento que vigora na maior parte da população mundial. O medo, a ansiedade e a raiva com o que está acontecendo ao redor da gente. É o mundo em mutação. Na esteira desse ciclo de endividamento, hoje tem 17 trilhões de dólares de dívida no mundo, o mundo está propenso a crises políticas. Lembre aquele traçado de guerras que eu falei. Estamos há 75 anos sem um conflito de grandes proporções. Estamos vivendo uma transição. Daquele modelo pós-Segunda Guerra para outro ainda desconhecido, que pode levar algumas décadas até ser atingido. Então, senhoras e senhores, esse é o panorama que cerca o nosso Brasil. E é um dos desafios que o governo do presidente Bolsonaro tem que enfrentar. Aí a nossa América do Sul. Sempre olhamos ao posicionamento do Brasil, né? O Brasil é a China da América do Sul. Nós somos um gigante perante os nossos vizinhos. Vivemos muito tempo de costas uns para os outros, principalmente com o arco aqui do Caribe e do Pacífico, fruto da Cordilheira dos Andes, da área amazônica. E agora que começamos a despertar para tentar encontrar convergências e buscar uma fortaleza nesse mundo de contradições. Então, países periféricos, fragilidade dos regimes políticos, insegurança institucional, não é? Isso é normal aqui. Destaco os maiores produtores de droga. Bolívia, Peru e Colômbia na cocaína. E onde vai essa cocaína? Ela vem para dentro do nosso país, parte fica aqui, parte é exportada para a Europa e para Estados Unidos. E muito do que fica aqui é o pior subproduto, que é a cocaína do pobre, que é o crack, que vicia de uma forma intensa e derruba a nossa juventude mais pobre. A questão do Paraguai, como entreposto do armamento que entra para dentro do nosso país, as disputas territoriais que ainda existem, e as senhoras e os senhores sabem muito bem, não é? Entre Venezuela e Guiana, Venezuela e Colômbia, Peru e Equador, que já foram à guerra, Peru, Bolívia e Chile travaram aquela guerra do Pacífico no século XIX, Bolívia perdeu a saída para o mar, Argentina e Uruguai, o Paraguai, então existe uma certa instabilidade aqui no nosso subcontinente. O caso da Venezuela, né? Eu já me referi aqui em outras oportunidades, as senhoras e os senhores têm acompanhado, o caso venezuelano não é um caso para amadores. Venezuela, se um analisa a vida política da Venezuela pós-independência, estuda aquilo, vai ver que grande parte foi sob ditadura. Pouquíssimos períodos de democracia. O último período que tiveram foi entre 58 e 98, termina com a eleição do Hugo Chávez, né? Hugo Chávez com um projeto de poder meio difuso, baseado em algumas ideias de um argentino chamado Norberto Cerezoli, que lhe apresentou uma tríade chamada Exército, Caudilho e Povo.
o Exército ou Força Armada como espinha dorsal, o caudilho, e todos nós conhecemos muito bem qual é o papel do caudilho na nossa América Latina, e o povo sendo subvencionado pelos recursos do petróleo que eram abundantes naquele país. A economia é derrubada, até se nós olharmos, durante algum tempo, todos aqueles que estudaram o movimento comunista internacional vão lembrar de um dos ideólogos, que era o Boris Ponomariov. O Boris Ponomariov, ali na década de 60, a visão dele competia com aquilo que é o gramscismo. E um dos fatores importantes para a conquista do poder de um país era a derrubada da economia dentro do sistema capitalista. Foi o que aconteceu dentro da Venezuela. Atores estrangeiros, Cuba, desde sempre tendo influência na Venezuela, hoje 20 mil, 25 mil cubanos lá dentro, controlam o sistema de inteligência, controlam as chamadas milícias, que foram sendo construídas pouco a pouco, e ameaçam a segurança daqueles integrantes das Forças Armadas e de suas famílias, que poderiam esboçar algum tipo de reação contra o regime dominante. A fronteira Venezuela e Colômbia é extremamente porosa e com a predominância da guerrilha do ELN aqui nessa região e aqui no departamento do Amazonas da guerrilha das FARC, aqueles que não resolveram aderir ao acordo de paz. Essa área aqui do departamento de Amazonas é área de mineração ilegal, é garimpo, é rica em ouro, assim como a área da parte da área da Grande Sabana, aqui junto do Brasil. O Brasil só não recebe mais refugiados venezuelanos porque a distância entre a nossa fronteira aqui em Roraima e a região do Orinoco é em torno de 600 quilômetros. E aqui a região do Orinoco é onde está o ecúmeno estatal venezuelano. O departamento do Amazonas é selva, um grande vazio. Solução. Qual é a solução da Venezuela? A solução da Venezuela é a pressão política, diplomática, econômica, que vem sendo feita pelo Concerto das Nações. Em algum momento, começou a se aventar, não, haverá uma solução militar para a Venezuela. Senhoras e senhores, sem condições de solução militar a partir do nosso território. Nós sabemos disso. Observe o problema logístico de uma invasão a partir do Brasil na direção da Venezuela. 600 quilômetros até chegar aos objetivos principais. Quantas manobras logísticas nisso aí? Dá um tema de ECM da melhor qualidade, né, Jean Rui? Então, é inviável isso aí e fora daquilo que nós pensamos de não intervenção nos assuntos internos de outro país. Essa é a realidade. Então, temos que buscar o quê? Primeiro lugar, tirar os cubanos daí. Como é que nós vamos tirar os cubanos daí? Eu tive a oportunidade de conversar com o vice-presidente dos Estados Unidos. Falei isso para ele. Cuba recebe 120 mil barris de petróleo por dia da Venezuela. Ela não usa isso aí. Ela vende no mercado de spot lá em Roterdã. É o dinheiro que ela tem. Então, alguém tem que chegar e dizer quem é alguém. É a potência que tem a primazia. Dizer, olha, tu vai continuar a receber teus 120 mil barris, mas tira teu povo daí, leva todo mundo de volta para a ilha. E dialogar com a Rússia, que é o outro grande ator que está aqui dentro. A Rússia está aqui espetando os Estados Unidos, porque a OTAN está no leste europeu. Balanço, a busca do equilíbrio, que nunca sai, da visão europeia de ordem internacional. Então, isso é o que nós estamos vivendo. Temos uma operação tocada pelo general Pazuello, muito bem tocada, exemplo para o resto do mundo, aqui dentro de Roraima, buscando acolher esses venezuelanos que estão fugindo para o Brasil. Quem foge para cá, foge em menor número, exatamente pela razão que eu disse para os senhores. Isso aqui é um vazio demográfico. E está aí o nosso Brasil, O nosso Brasil, com a sua linha costeira de 7.400 quilômetros, quase 16 mil de fronteira terrestre,
com 10 países diferentes e que leva sempre aquela discussão sobre a questão da fronteira, fronteira é isso, fronteira aquilo. Controlar isso aqui necessita duas grandes ações: ação integrada do nosso lado e pressão diplomática sobre os nossos vizinhos que têm vulnerabilidades. E aqui eu vou me deter um pouco, utilizando esse mapa, apenas para passar alguns dados da questão de meio ambiente. Dados, porque eu sei muito bem que as senhoras e os senhores entendem isso aí. O Brasil é exemplo em proteção ao meio ambiente. Nossa matriz energética é mais de 80% de energia limpa, renovável. É hidrelétrica, é eólica e é solar. Queimamos muito pouco petróleo e carvão aqui. A maioria de termoelétrica está aqui na região amazônica. O resto do mundo só tem 25% de energia renovável. O resto do mundo queima petróleo e carvão e quer nos acusar de sermos os poluidores e os responsáveis pela diminuição da vida na Terra. As falácias sobre a Amazônia. O presidente hoje foi incisivo, explícito, direto e soberano no que ele falou perante a Assembleia Geral das Nações Unidas. A Amazônia não é o pulmão do mundo. A Amazônia não é patrimônio da humanidade. A Amazônia é patrimônio nosso. A Amazônia é brasileira. E compete a nós preservá-la e protegê-la. Temos 50% da Amazônia de área preservada e protegida, que é terra indígena e área de proteção ambiental, que, aliás, somados no nosso território, terra indígena e área de proteção ambiental, configuram 2,6 milhões de quilômetros quadrados. É quase um terço do Brasil. Nenhum outro país tem isso. É mais do que uma Europa. E o restante da Amazônia, que não é APA nem terra indígena, quem tem uma terra aqui só pode explorar 20% dela, pela nossa legislação ambiental, que é a mais evoluída do mundo. Os outros 80% têm que ser preservados. Questão das queimadas. É igual 7 de setembro, senhoras e senhores. Ocorre todo ano. Sabemos que agosto, setembro e outubro é época de seca na Calha Sul e naquilo que é a Amazônia legal, que é diferente do bioma Amazônia. Então, tem queimada aqui que é legal e tem queimada ilegal. Compete a nós, Estado brasileiro, não só a União, mas os governos estaduais, coibir as ilegalidades que ali estão feitas. E muita coisa está centrada na questão fundiária do sudeste do Pará e do sul do Amazonas. Questão fundiária que se arrasta há mais de 40 anos, 50 anos. Gente que veio do centro-sul, ocupou uma terra e depois ali foi dito que era terra indígena. Então, tem lugares que tem 4 mil famílias, 450 indígenas, e aquilo virou terra indígena. Então, há uma disputa. Eu tenho dito, temos que ter um planejamento coerente para solucionar essa questão fundiária e aí dizer, olha, isso aqui vai custar 3 bilhões de dólares. Noruega, Alemanha, etc. e tal, querem financiar isso? Serão bem-vindos. Vamos financiar esse nosso trabalho. E resolvemos isso aqui e resolvemos essa questão. E explorar de forma sustentável a enorme biodiversidade que nos é roubada pela biopirataria. Eu fui comandante de brigada aqui em São Gabriel da Cachoeira. Não há controle de estrangeiros. O camarada entra aqui pelo Rio de Janeiro e ele aparece lá em São Gabriel. Pega um barco, sobe o Rio Negro, pega meia dúzia de planta, bota dentro da mala e vai embora. Nós não temos controle sobre isso. Temos que controlar. E isso foi a mensagem que o nosso presidente passou na ONU no dia de hoje. Não vou chover no molhado falando do nosso porte estratégico, mas isso aqui é um problema.
os nichos de pobreza, a desigualdade. A desigualdade que leva as favelas que circundam as nossas grandes cidades, e especificamente na nossa cidade do Rio de Janeiro, permeiam o nosso dia a dia, e essas pessoas terminam sendo excluídas do Estado. O Estado não pode entrar lá. Foi o que eu falei ontem para a imprensa a respeito dessa tragédia da morte da menina Ágata. O Estado tem que estar presente. Não é o traficante que tem que dar segurança, não é o traficante que tem que dar luz, não é o traficante que tem que dar internet. É o Estado brasileiro. Então, nós temos que romper isso aqui. A nossa infraestrutura logística. Aqui eu sei que tem expertos nesse assunto. Tudo que nós tínhamos foi construído há anos atrás, naquele governo que muita gente chama de ditadura. Ali saiu a nossa grande parte da infraestrutura. Depois se abandonaram as ferrovias, né, se deixou de investir onde tinha que ser investido, e hoje isso faz parte do custo Brasil. Que você tira uma carga de soja do interior do Mato Grosso para exportar pelo posto de Santos por rodovias sem capacidade para levar a essa carga. Existem até exemplos pequenos. No meu estado natal, lá no Rio Grande do Sul, tem indústria de celulose forte, que tem eucaliptos plantados a 120 quilômetros de Porto Alegre, ali na região de Rio Pardo, Pantano Grande. Os troncos de eucalipto, em vez de serem transportados via Rio Jacuí, são transportados pela BR-290. E a hidrovia do Jacuí abandonada. Já o Arruda, como nosso especialista aqui de engenharia, sabe disso muito bem. Nós temos que recuperar isso. E aí está a crise, né? Uma crise política. Senhoras e senhores, nós temos um sistema político partidário fragmentado. Os partidos políticos deixaram de representar a população brasileira. Nós temos hoje, dentro do Congresso Nacional, 30 partidos. Aí lembra o que eu falei de paciência na negociação. Tem que ter paciência. Como é que se negocia com isso aqui? Pode-se negociar lá PT, comprando o Congresso. Pode-se negociar lá PT, dando cargo e dando emenda. Ou pode se negociar de forma republicana, colocando as ideias e vamos discutir as ideias. E aí o governo do presidente é malhado por quê? Ah, porque ele não vai para dentro do Congresso brigar. Não, compete ao Congresso discutir. O Congresso nunca teve tanta liberdade para debater os grandes temas como tem hoje. O Congresso não está comprado. O Congresso está livre. Mas isso não está sendo reconhecido. A questão de valores da sociedade, ligada à mudança mundial. A sociedade do conhecimento, a economia do conhecimento, a interação tecnológica que atinge a juventude. Aquele mundo que nós conhecemos, não, eu vou fazer, tenho capacidade, vou fazer uma universidade, depois eu vou sair empregado. Esse mundo morreu. Esse mundo não existe. O mundo mudou. E compete ao governo mitigar isso aí. O governo tem que se esforçar nisso dentro do nosso sistema educacional. Um sistema que é torto, que coloca mais recursos na educação superior e menos na educação básica. É a briga do nosso governo e que leva a essa briga ideológica. Porque daqueles 100 mil cargos que eu lhes falei, a maioria está dentro das nossas universidades. E a questão econômica, que foi o grande abacaxi que nós herdamos. Herdamos um país quebrado, senhoras e senhores, literalmente. E por que isso? Ela começa na Constituição de 88. Uma Constituição parlamentarista, em sua essência, para um regime presidencialista, uma Constituição que previa um sistema
de bem-estar social padrão sueco para um país latino-americano ainda emergindo, com benesses para todos, e sem olhar o futuro se teria recurso para pagar aquelas benesses todas. Vivemos a hiperinflação, o plano real, a busca do ajuste fiscal, uma matriz econômica, macroeconômica, com meta de inflação, câmbio flutuante, taxa de juros, até que entrou Lula e Dilma. Não Lula 1, Lula 2. E criaram essa modalidade aqui de governo. Vamos gastar. Vamos nos endividar. Por quê? Porque anteriormente os impostos já tinham sido aumentados. Nós pagamos 33% do PIB de imposto. Se nós pagássemos isso e tivéssemos estradas alemãs, escolas britânicas e hospitais suíços, todos estaríamos satisfeitos. Está bem, estamos pagando, mas estamos tendo retorno. Mas não, pagamos 33% de imposto para desperdício, corrupção e sustentar uma casta. Aí, a nova matriz econômica deles, qual era? Vamos endividar. Pegaram 600 bilhões de reais no mercado de capitais a 13%. E aí chegaram e disseram, bom, Franco é meu amigo, Franco tem ali uma indústria boa, Franco, toma aqui, 50 bilhões aí para ti, para você investir, e você me paga a 6%. Quem é que está pagando a diferença dos 13 por 6? É o senhor, General Ronald. Sou eu. Todo mundo está pagando, viu, General Catão? É? Todo mundo, todos nós estamos pagando isso aí. Nos endividamos e não tivemos nada de retorno. Valorizou o câmbio, a turma foi passear no exterior, desonerou, nós temos hoje, entre desoneração e subsídio, uma faixa aí de 270 bilhões de reais. É muito dinheiro para um orçamento que não para em pé. Reduziu os juros por decreto. Não adiantou, teve que subir. Aí, a contabilidade criativa, que era o quê? O Banco do Brasil e a Caixa Econômica, eles adiantam os recursos aí do benefício da prestação continuada, de algumas aposentadorias, e o governo tem que, no final do mês, colocar o dinheiro de volta lá. O Arno Agostinho, que era o secretário do Tesouro, não colocava dinheiro de volta, em consequência, houveram as chamadas pedaladas e a senhora Rousseff terminou por sofrer um impeachment. Essa é a conta de padeiro do nosso país, até 2018. Para 2019, o vermelho está em 139 bilhões de reais. É o sexto ano no vermelho. Isso é igual a casa da gente, senhoras e senhores. Isso é conta de padeiro, hein? Não estou colocando os juros da dívida pública, que aí eleva a nossa dívida bruta. Nós pagamos 400 bilhões por ano de juro. Vamos pagar menos agora porque os juros caíram. Vai dar uma economia aí de uns 40, 45 bilhões. Então vamos para o sexto ano, e ano que vem também é do vermelho. Esse é o nosso pacote. Nós temos que reduzir essa dívida e começar a ter o superávit primário para quê? Para pagar o principal. Essa é a situação que o presidente Bolsonaro enfrenta. Essa é a situação e é o drama do ministro Paulo Guedes. Para esse ano, o orçamento previa um crescimento do Brasil de 2,5%. O Brasil está crescendo 0,8%, a arrecadação não entra. Daí a dificuldade que as nossas Forças Armadas estão vivendo. O Exército teve que, aí, ao longo do mês de setembro, cortar o expediente de segunda-feira. Aí a gente pode olhar assim, pô, presidente foi capitão do Exército. O vice-presidente general, porra, e nós estamos aqui à míngua. A situação é essa, senhoras e senhores. Esse é o problema que nós estamos enfrentando. Aí o Machado de Assis dizia o seguinte, quando alguém tem a vocação da riqueza, mas sem a vocação do trabalho, a resultante desse impulso é uma só dívida.
E aí, um arranjo baseado na expansão do consumo e no aumento do gasto público, apelando ao mercado para se financiar, resultou, machadianamente falando, em um aumento das dívidas, General Pimentel. Nós temos que resolver isso aí. É colocar o Brasil no trilho. Nós temos que colocar o Brasil no trilho. E eu falo isso aqui para os senhores de coração aberto, senhoras e senhores. As pessoas vão ter que entender que, por exemplo, o seguinte, aumento salarial fora da inflação para o funcionalismo público é só se houver crescimento do PIB. Se o PIB não cresce, eu não posso pagar acima da inflação para ninguém. É uma realidade isso aí. Isso nos atinge como classe, nos atinge como grupo. Nós, chefes militares, temos que entender isso aí e vamos ter que conversar com o nosso subordinado sobre isso. É a realidade que nós estamos vivendo. Como é que nós vamos recolocar o Brasil no trilho? Não vou falar da eleição do ano passado. O presidente hoje falou exatamente isso aqui, ó. Movimento de resgatar o país e seu orgulho enquanto nação. Patriótico a coisa. O patriotismo tinha sido varrido para baixo do tapete. Tem gente que não entendeu a frase de um escritor famoso. Como é o nome do cara, Muniz, que eu sempre esqueço? Está atorando aí, né, Muniz? Não, o Shaw, o outro que falou que o patriotismo é o último refúgio dos canalhas. Pois é, aí todo mundo acredita num negócio desse. Não, patriotismo está valendo. O Bernard Shaw, na realidade, ele dizia o seguinte, que tem duas tragédias na vida. Viu, General Figueiredo? Uma é a gente não conseguir o que deseja. A outra, General Curado, é conseguir. Então, é aquela história. Nós agora temos que resolver esse problema. Como é que nós vamos recolocar o Brasil nos trilhos? Primeira coisa é restabelecer a confiança no país e nas instituições. O povo brasileiro perdeu a confiança nas suas instituições. Político é sinônimo de quê? De corrupto, de ladrão. Quais são os vetores para isso? São duas colunas mestras para retomar o crescimento. Então, eu falei da crise fiscal. Então, nós temos que resolver o problema das contas públicas. Pô, vou debulhar essa coluna aqui. E a questão da produtividade. A nossa produtividade é baixíssima, ela cresce 0,2%, 0,2%. Até 1980 era 2%. Por quê? Porque nós tínhamos uma massa ingressando no mercado de trabalho. De lá para cá, a população economicamente ativa começou a diminuir e começa a aumentar a massa de gente que já ultrapassou os 60 anos de idade, como nós que estamos aqui. Primeiro passo é a questão previdencial. Questão previdenciária, nosso sistema previdenciário não parava em pé, é uma pirâmide, quem chegou primeiro ganha, o restante, a turma mais nova, nossos filhos e netos, iam trabalhar até morrer, porque não ia ter aposentadoria para eles. Temos que ter o quê? Previsibilidade de quanto que nós vamos gastar. Porque aí eu vou lembrar o que é que tinha aqui nesse pacote todo. No ano de 2016, o presidente Temer, num esforço que não seria necessário num país sério, passou aquela emenda do teto de gastos, dizendo que o orçamento de um ano para outro, ele só pode aumentar de acordo com a inflação do ano anterior. O que é que acontece com a questão previdenciária e os benefícios pagos? Pela legislação do salário mínimo, que aumenta acima da inflação, obviamente, esse pacote aumentava mais. E pressiona os outros. Falta dinheiro para o resto das despesas do governo. É o drama que nós estamos vivendo. Ano a ano, a despesa obrigatória com pagamento de pessoal e outras vai aumentando. E aí falta recurso para as Forças Armadas, falta recurso para a saúde, para a educação, para a infraestrutura, para investimento. É a situação que nós estamos vivendo.
desvincular o orçamento. É a luta que o ministro Paulo Guedes tem. De cada R$100 arrecadados hoje, 96 já vem carimbado. Ou é pagamento de pessoal, ou é a saúde, ou é a educação. Nós mesmos, dentro das Forças Armadas, temos dois orçamentos carimbados, além do pagamento de pessoal. Vibramos até, porque alimentação e fardamento hoje são carimbados. Estamos falando aqui, francamente. Então, a situação que nós estávamos vivendo no mês passado, qual era, né, meu amigo Arruda? Tínhamos comida, mas não tínhamos dinheiro para pagar a luz. E não podíamos tirar o dinheiro da comida para pagar a luz. É o orçamento carimbado. Você não tem liberdade de manobra, não consegue administrar, no final das contas. Tá? Eu era secretário de Economia e Finanças, na reunião do alto comando no início de 2017, eu avisei isso aqui. Ó. Em 2022, as despesas obrigatórias serão maiores que o orçamento. É o que vai acontecer. É a luta. Então, nós temos que desvincular. Por quê? Existe um... O Paulo Guedes faz essa comparação. Tem o piso subindo e tem um teto. É que nem aquele filme do elevador que vai subindo e vai te migalhar lá em cima. Nós vamos ter que quebrar o piso. Temos que quebrar o piso. Não tem outra solução, porque tem gente que diz, não, vamos furar o teto. Se a gente furar o teto, a gente perde a confiança. A gente vai mostrar que nós não vamos conseguir equilibrar as contas públicas. E se não equilibrar as contas públicas, nós temos hoje uma relação dívida-PIB de 80%. 80% do que o país arrecada, que o país produz, nós temos que pagar de dívida. Para um país da nossa natureza, isso é um desastre. Também temos aqui, ó, modernizar o Estado e gestão profissional no setor público. Senhoras e senhores, nós, dentro das nossas instituições, eu estou falando aqui, francamente, com todos, hein? Das nossas instituições, Forças Armadas, a gente reclama muitas vezes de desperdícios que ocorrem. Imagine na esplanada dos ministérios, onde ainda circula papel, não é, General Denis? Circula papel. Onde existe uma burocracia, a gente... Todos nós que fomos comandantes nos mais diversos níveis, sempre entendemos que fazer a ordem chegar lá na ponta da linha, não é, General Arantes? Bem que o senhor tinha um bom chefe de Estado-Maior na D6, né? É a coisa mais difícil que tem. Se atribui uma frase ao General Marshall, que ele dizia que para cada dólar do soldo do militar profissional, 10% corresponde às ordens dadas, ou seja, 10 centavos é a ordem dada, e 90 centavos é a fiscalização. E a gente sabe disso. Nós aprendemos isso ao longo da nossa vida militar. Mas lá na esplanada dos ministérios não funciona desse jeito. Uma ordem dada, ela leva uma eternidade para ser cumprida. Então, nós temos que modernizar o Estado, digitalizar. E tem coisas que estão sendo feitas pelo governo que não estão sendo publicadas. Em mais um mês, das 97 operações do INSS de interação com o público de aposentados, todas serão feitas via digital. Vai acabar a história do cara ter que ir lá na agência do INSS, na Caixa Econômica, para dizer que está vivo, que é um dos maiores problemas. Ah, tá bom. Tem gente que não tem acesso à internet, tal coisa, tem dificuldade também, esse vai ter que ir lá. Mas a imensa maioria das pessoas, hoje todo mundo tem um smartphone. Isso libertou as pessoas. Então, isso é uma mudança radical. E profissionalizar o setor público, acabando com esses cargos comissionados, que era o cargo para os amigos. E as senhoras e os senhores não têm ideia. Uma vez que a gente chega no governo, a chuva e telefone de pressão e de currículo, o camarada comparece na sua sala, não, porra, sempre admirei vocês, pô, vocês militares são a melhor coisa que existe no país, mas ó, está aqui o meu currículo, é pelo Brasil, hein? Podem ter certeza que é pelo Brasil. Então,
nós temos que profissionalizar exatamente para acabar isso aí. Aí vamos para outra coluna, coluna da produtividade. Temos que privatizar. Empresas estatais desnecessárias e que só nos dão prejuízo. Normalmente a ideia é ótima, inicial, mas depois ela vira um cabide de emprego, só que é Brasil. Virou o cabide de emprego, ela deixa de produzir. E as concessões. E aí nas concessões nós temos um ministro hoje que realmente é um cara fora de série, que é o Tarcísio. Tarcísio, né, foi oficial do Exército, mas ele tem a visão, né, do que tem que ser feito. E para conceder, quais são as coisas principais? Contrato bem feito, de modo que o investidor que vai pegar a Dutra, por exemplo, ele saiba que vai ter a Dutra durante 30 anos e que não vai chegar o governo seguinte e vai tomar dele, porque o contrato está muito bem amarrado. A questão do dólar médio, tem que ter um dólar médio para o cara ter segurança naquela flutuação. E aí a cobrança dentro do contrato do que ele realmente tem que investir, né, naquela concessão. E é o que nós estamos fazendo. Porto, aeroporto, agora, o Tarcísio estava em Nova York semana passada, está todo mundo pronto para vir para o Santos Dumont, para Congonhas. Eu estive agora há pouco no aeroporto lá de Porto Alegre, que era uma chopana melhorada, o aeroporto de Porto Alegre. Os alemães assumiram no final do ano passado. Em 9 meses mudou o aeroporto. É outro. Então, a iniciativa privada, controlada pelas agências reguladoras, ela vai nos dar um outro diapasão. E aí temos a questão aqui, ó, petróleo e gás. Senhoras e senhores, em 2007, não, agora tudo vai ser explorado pela Petrobras, não vamos conceder nada. Estamos 12 anos atrasados por uma visão do século XVIII, vou dizer assim. Deixamos de absorver essa riqueza. Aí vamos ter o leilão agora da seção onerosa do pré-sal. Com essa questão que houve na Arábia Saudita, já temos uma expectativa acima aí dos 110 bilhões de dólares para isso, que é recurso que vai ser injetado ano que vem na nossa economia, né? E entrar com a matriz energética do gás. O gás hoje é 12% da nossa matriz energética. Pode ir a 25%. E aí as indústrias irão baratear, né, os seus custos e, em consequência, terão mais capacidade de competir no mercado internacional. Por quê? Porque nós temos que abrir o mercado, que eu vou falar aqui mais adiante. Perdão, aqui que... Reforma tributária. É o assunto do momento, é a discussão do momento. O nosso sistema tributário, eu já falei que ele é algo que está acima dos limites de um país da nossa natureza. Nós estamos pagando aqui 25% de imposto, estamos pagando 33%. E é caótico. Qualquer empresário, ele tem que ter uma equipe de tributaristas na volta dele para poder saber como ele vai solucionar o emaranhado que ele tem pela frente. Então, nós temos que fazer uma reforma que, primeiro, simplifique, alargue a base. Só para que as senhoras e senhores tenham uma ideia, o sistema tributário que nós temos hoje custa 70 bilhões de reais por ano para o governo e as empresas. E tem uma evasão na faixa de 450 bilhões. Se nós cortarmos a evasão pela metade, já é um ganho extraordinário para o nosso país. E se diminuirmos o custo. Está lá, tem um projeto na Câmara, tem um projeto no Senado, eles têm mais ou menos as mesmas ideias, com visões, né, um pouco díspares entre uma, e o nosso governo já chegou à seguinte conclusão: o papel do governo será fazer uma conta de chegar com os dois projetos. Havia a ideia do imposto de transações financeiras, que o ministro Paulo Guedes e o Marco Sintra eram entusiastas. Por quê? Porque esse imposto pega aquela turma do Uber, da Netflix,
né, e outros que estão à margem aí do pagamento de imposto, mas é aquela discussão que é regressivo, é bitributação, né, etc. E tal. Então, o presidente deu um ipom nisso aí. Né, então, a decisão que eu estou vendo que vai se encaminhar é: vamos casar as duas propostas, né, Câmara e Senado, organizar os egos ali para ninguém ficar melindrado em relação ao protagonismo, e vamos ver se, na pior hipótese, até o final do primeiro semestre do ano que vem, se concretiza essa reforma, que, junto com a reforma da Previdência, apesar do Senado ter jogado para a semana que vem a votação, ela será uma, serão duas vitórias inimagináveis, né, e que vão dar uma outra, um outro diapasão para o nosso país. Abertura comercial. Então, isso está ligado à liberdade econômica. Nosso país é fechado. Nós só temos 1,2% do comércio mundial. Nosso fluxo comercial não é nada. Não é nada para um país desse tamanho. Nós passamos a vida inteira protegendo as nossas indústrias. É a criança que nunca cresceu. Essa criança vai ter que sair do casulo. Muito ligada à abertura comercial com a questão tributária. Uma reorganização da questão tributária permite que essa abertura comercial se concretize. E aí os acordos, o acordo Mercosul-União Europeia levou 20 anos. Aí está uma briga. Por que que o Macron está sapateando na porta da aeronave aí? Porque ele protege lá os interesses dos agricultores franceses. A nossa agricultura é o quê? A nossa agricultura, senhoras e senhores, é uma China para os outros. Nós estamos alimentando 1 bilhão de pessoas no mundo. É isso que nós estamos alimentando. Usamos 7% do nosso território para produzir. Temos processo que é nosso, processo de plantio direto no solo. Nós inventamos isso. Nós podemos exportar isso para a África, que é um mercado que nós temos que buscar para colocar essa nossa tecnologia. Ainda ontem mesmo, a última página ali do primeiro caderno do Valor Econômico tratava disso. É um avanço que nós temos que fazer. Mercado da África, mercado da Ásia, a Índia. A Índia precisa de comida nossa. E, óbvio, a China, sudeste da Ásia. Então, são outros acordos. Nós estamos buscando acordo com o Japão, com a Coreia, Canadá. Nós estamos avançando nisso aí, uma agenda totalmente distinta. E os outros dois Ds, primeiro é desvincular, os outros dois Ds é o quê? Desburocratizar e desregulamentar. A gente sabe da burocracia, né? A pérola do carimbo, nós somos o país do cartório e do carimbo. A medida da liberdade econômica, a lei da liberdade econômica foi assinada na última sexta-feira pelo presidente. E qual é o, vamos dizer assim, a palavra, a frase principal dela? É: o Estado tem que provar que nós estamos errados. E nós não temos que provar para o Estado que estamos certos. Então, se eu quero abrir um salão de cabeleireiro, eu vou lá e vou abrir meu salão de cabeleireiro. Registro as coisas que eu estou fazendo, está aqui o endereço, está aqui isso. E acabou. Não preciso tirar 400 alvarás, porque aí o que vai acontecer? Aquele dinheirinho que eu tinha, eu digo assim, não, deixa lá no banco, porque é tanto problema. É o cara que quer abrir uma padaria, uma birosca ali no complexo do Alemão ou na Maré e vai ter que tirar alvará. Então, isso muda, muda radicalmente. Muda radicalmente a relação de sócio com empresa. Então, é uma medida, uma lei que é um avanço enorme no rumo efetivo da liberdade econômica e da desburocratização aqui dentro do nosso país. Segurança pública são 4 vetores, senhoras e senhores. É uma discussão, e as senhoras e senhores estão acompanhando a discussão lá dentro do Congresso em cima do pacote do Moro. Legislação. Alguém aqui tem dúvida que a nossa legislação penal é leniente? O camarada mata uma pessoa, 6 anos depois ele está na rua. A família ainda está chorando pelo morto, mas ele está na rua, progressão de pena. O tal do regime semiaberto, é como diz um amigo nosso aí, ele é o sempre aberto, né, na realidade.
E outra coisa na legislação que nós temos que discutir: crime cometido por menor de idade, sem paixão e sem ideologia. Moleque de 16, 17 anos que mata uma pessoa, um ano e meio depois ele está na rua. E o crime organizado hoje, ele recruta onde? Recruta nessa faixa etária. E mesmo que o camarada não esteja envolvido no ato criminoso em si, ele vai dizer que foi ele. Porque ele sabe que em pouco tempo estará liberto. O sistema prisional, que não pode ser nem masmorra, que nós temos masmorras medievais com o presídio, e nem colônia de férias, onde o preso, né, tem todas as regalias possíveis. Então, um dos desmontes que houve esse ano foi o recolhimento dos principais chefes de algumas facções aí do narcotráfico para presídios federais isolados, que cortou a cabeça. Foi o trabalho ali do ministro Moro. O aparato policial. O aparato policial vive sob cheque. A polícia que está na rua, ela é sempre tratada da pior forma possível. Então, isso é um aspecto. Então, tem que haver um adestramento melhor da polícia e o uso intensivo das novas tecnologias, de inteligência artificial, de integração dos sistemas, de modo que o bandido que está no Rio de Janeiro e pula para Minas Gerais, ele não suma na multidão. E, óbvio, senhoras e senhores, se nós não lidarmos com a questão social, isso aqui será um eterno enxugar de gelo. E a questão social eu abordei no começo dessa minha apresentação, quando eu disse que favela tem que ter casa com número, tem que ter luz elétrica, tem que ter água e tem que ter esgoto. Aquela pessoa que construiu um barraco lá, que construiu uma casinha, que fez o meia água, tem que dar o título de propriedade para ele. A mesma questão fundiária lá da Amazônia ocorre nessas nossas grandes cidades. A hora que eu der o título de propriedade para ele, ele entra no capitalismo. Ele vai poder pedir um empréstimo no banco porque ele tem uma garantia para dar. Então, nós temos que resolver isso aí. Agora, passa pelos governos de Estado e pelos governos municipais. O nosso país no mundo, eu tive a oportunidade no primeiro semestre de viajar a Washington e a Pequim, conversei com muita gente, vi todo o interesse e a visão nova que os pensadores estão tendo sobre o nosso país. E também procurei em todos os momentos desmistificar a visão que a esquerda colocou internacionalmente contra o governo do presidente Bolsonaro, o apresentando como se fosse a nova versão do Átila Uno. Né? Átila Uno chegou, reviveu e está aqui no governo do Brasil. E aí a gente ouve as barbaridades como o genocídio de indígenas, né? O caso daquele índio do Amapá que morreu bêbado e afogado, e era um genocídio. Me lembrou, alguns anos atrás, né, aquela famosa massacre de Hashimu, né, lá no território Yanomami, que o Maurício Correia, que era ministro da Justiça, pegou um helicóptero, desceu dentro da Venezuela, numa aldeia abandonada, e disse que tinha havido um massacre ali. Acho que foi 93, 94, por aí. O acirramento das tensões geopolíticas exige o quê do Brasil? Essa questão, Estados Unidos e China. Pragmatismo e flexibilidade. Não adianta eu querer botar meu pino na porta da esquerda se eu vou sair melhor pela porta da direita. Eu tenho que entender isso aí. Estamos trabalhando nesse sentido. O presidente vai à China daqui a menos de um mês, e ao Oriente Médio, aos países árabes. E a ministra Tereza Cristina, da Agricultura, ela tem sido uma vanguardeira nesse pacote. E, depois que nós fomos à China, isso foi um... Conversamos com, ano passado, eu e o presidente, para reativar a Comissão Sino-Brasileira de Alto Nível, que estava parada há 4 anos. Pô, em 4, 5 meses, reativamos a comissão, fizemos a reunião e os chineses deram a resposta. Liberaram já 25 plantas nossas aí na área de alimento, que estava um vai, não vai ali. Então, está havendo uma visão muito clara, da importância desse relacionamento. Resgatar a vocação do Mercosul. Então, questão da Argentina,
Não adianta, se vai ser eleito o Fernandes, se vai ser eleito o Macri, a Argentina é nosso terceiro parceiro comercial. Uma das quedas, das causas da queda do PIB no Brasil esse ano, é que a nossa manufatura exporta para a Argentina e a Argentina não está comprando. Então, temos que dar uma pedalada e estar junto com a Argentina. Faz parte do nosso pacote. E as negociações com Japão, Coreia, Estados Unidos, que eu já mencionei. Então, nós estamos tendo êxito internacional e hoje o discurso do presidente Bolsonaro, na minha visão, foi um discurso extraordinário, porque ele bateu em soberania, bateu na questão indígena, colocou a questão do meio ambiente, colocou o posicionamento do Brasil perante ditaduras que ocorrem no mundo inteiro, falou que o Brasil está aberto a se relacionar com todo mundo, ou seja, foi um discurso patriótico e altivo. E isso tem que ser capitalizado. Concluindo, senhoras e senhores, não podemos nos afastar daquilo que os estudiosos chamam dos pilares da civilização ocidental. O primeiro deles, o Pacto de Gerações, que, no nosso caso, é a longa linha verde-oliva. Ninguém procurou entregar um exército pior para aqueles que nos sucederam. Todos buscamos entregar um exército melhor. E é isso que um governo tem que ter responsabilidade. Nós temos que ter responsabilidade com nossos filhos e nossos netos. Temos que ser estadistas. Temos que pensar nas próximas gerações, não nas eleições. Democracia. Acho que ninguém tem dúvida que fora dela não há como prosperar, principalmente num país como o nosso. Capitalismo. O sistema centralizado, o socialismo, que nome queira se dar a esse tipo de condução econômica, não deu certo em lugar nenhum. Nem na China, hein? A China, ela mantém um regime autoritário, mas sob um capitalismo de Estado. Estado de direito, na minha visão, definido como o pau que bate em Chico tem que bater em Francisco. Aqui não pode ter Silva mais igual que os outros Silva. É a primeira coisa. E também temos que frear a exacerbação do Estado de Direito, onde tudo é judicializado no nosso país. Tem limites nisso aí. E sociedade civil forte. Aqui está uma sociedade civil reunida, os sócios dos clubes militares, que tem que fazer valer a sua capacidade de pensamento, seu conhecimento, sua palavra e sua visão de mundo perante o nosso governo. Lembrando, então, agenda de produtividade, problema fiscal, segurança pública e estabelecermos políticas de Estado e não de governo. É o projeto de país, projeto de nação. Esse é o legado que o presidente Bolsonaro quer deixar no dia 1º de junho de 2023 ou de 2027, se assim ele desejar concorrer e a nação quiser reelegê-lo. E aqui, eu tenho certeza que todo mundo quer mudança, mas muitas vezes as pessoas não querem mudar. Então vai passar por cada um de nós, senhoras e senhores. Cada um de nós vai ter que dar sua parte nesse pacote para que o Brasil avance da forma como nós pretendemos que ele avance. Muito obrigado.